Buenos días a todas. Uh, bueno, gracias por venir a esta, a esta mañanita de sábado. Uh, voy a intentar ceñirme a mi papel de moderador, pero también comentaremos algunas cosas que han ido saliendo, tanto ayer como, como hoy, uh, con la intervención de Pepe. Y mientras vais preparando también vuestras intervenciones, voy a presentar la mesa. Tengo, tengo el honor de, de compartir mesa. Con Aida Requena, Nuria Ricard y, y Luis Fariña. Uh, con Aida no nos conocemos tanto, pero con Luis y con Nuria hemos trabajado y hemos compartido también muchas diatribas con, con estos procesos de memorización, de, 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 de recuperación de espacios públicos, de recuperación de espacios privados e intentar reinterpretar, resignificar, reconstruir, restaurar uh, y poner al uso ¿no? de, del público... Uh, sobre todo de las ciudadanas y los ciudadanos también. ¿no? Y como lugares también emblemáticos, un poco de, de, de conocimiento, de reparación, de educación. Y, y de alguna manera, pues, hemos escogido uh, tres casos que, uh, contrariamente a la cárcel de Cáceres y otras cárceles, como dije ayer, ¿no? Uh, que, que no solo no hay proyecto detrás o no se han planteado proyectos detrás de recuperación. E incluso de investigación, ¿no? La primera fase quizás sería siempre conocer antes de actuar esta investigación, el conocimiento histórico, no solo histórico, sino antropológico, social, urbanístico, etcétera, etcétera pero uh, lugares que sí que están a disposición uh, del público y que se ha habido detrás de una política pública de memoria después de, de muchas luchas y de muchos procesos precisamente también museográficos, museológicos. ¿no? En este sentido hemos intentado invitar pues, un panorama diverso, dos casos de nuestros socios, nuestros colegas que forman parte también de la organización de este seminario, el caso portugués y un caso que estamos uh, ahí sumergidos todavía en la conceptualización uh, no sólo de la historia uh, en sus múltiples, como he dicho, aspectos, sino también en la conceptualización museológica y después museográfica que nos va a contar Nuria Ricardo de la cárcel de Barcelona uh, y sus conflictos. Eh, se llama, nos hablará más de, del proceso y, y, y del contenido. Yo también puedo añadir algunas opiniones sobre los conflictos con las administraciones, como, de, como decía Pepe. ¿no? Y, y como decíamos ayer también con Guillermo, esta responsabilidad pública uh, de, de nuestras administraciones, sobre todo en España, que no termina de, de, de cumplirse o de avanzar a pesar de tantas y tantas leyes. ¿no? Decíamos, eh, bueno, se decía que España era el país que tenía más fosas, que eso tampoco es verdad, pero, pero sí que es verdad que es el que tiene más leyes de memoria. Y eso ya lo podemos decir y se dice en ámbitos muy públicos, pero es verdad, entre las autonómicas y las estatales tenemos muchas, es el país que tenemos más leyes de memoria que conozco yo, y, y, y que ejecutivamente esa responsabilidad pública impide que se ejecuten ¿no? o que se cumplan parcialmente, ya diríamos parcialmente. Bueno, sin enrollarme más, uh, Aida, uh, pres os presento a, a los tres de golpe, después ya empezaremos con las intervenciones. Aida Es museóloga y directora de la universidad, uh, doctora por la universidad de, de Humanidades y Tecnología uh, Lusófana de Lisboa. Uh, ha tenido muchos cargos de, en la dirección de museos y equipamientos culturales, como el Museo Nacional de Arte Contemporáneo, y actualmente es directora del Museo Nacional de Resistencia y Libertad del de Fuerte de Peniche. Además, también recientemente hemos firmado convenio de colaboración en esta red horizontal que, que, que representamos a través de, de Eurom. También forma parte de, de Mino en Portugal, de, de la Internacional de Museos del ICOM y de la sección ICOFOM. También te damos, te damos la bienvenida si algún día quieres colaborar con ICMEMO, que es una, una sección ya que conoces de, de la parte del ICOM, donde estamos colegas de muchos memoriales internacionales. Y, y bueno, te damos la bienvenida, vas a presentar el proyecto de, de la recuperación de la cárcel de, de Peniche, historia, memoria y patrimonio. Luis Fariña, no hace falta presentación, pero bueno. Uh... Es historiador también profesor y ha formado parte sobre todo de muchas exposiciones, ha publicado muchos libros, pero sobre todo desde el inicio la lucha y el proceso de recuperación de, de este lugar emblemático de la, de la cárcel de aljube de Lisboa, un modelo más de gestión no nacional y ya lo contaréis vosotras uh, y un modelo más de también de impulso uh, municipal, ¿no? un poco un ejemplo de la ciudad de Lisboa y, y también. Nuria, una profesora de la Universidad de Bellas Artes de la Universidad de Barcelona, también uh, autora y coordinadora del proyecto de, de gestión, recuperación de ese espacio memorial de la Cárcel Modelo de Barcelona, también un proyecto que, que inicia, aunque la gestión cuando había presos era de la, del gobierno autónomo de la isla de Cataluña, actualmente eh, el, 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 el edificio... En el perímetro y todo el espacio urbano de esa cárcel modelo de Barcelona es municipal. Entonces, el proyecto también lo impulsa a través de un convenio con nosotros el Ayuntamiento de Barcelona. Uh, ha pasado por diversos impulsos bastante importantes y ahora, yo diría, como dije ayer y después hablaremos en el debate, está un poco en standby Cuestiones no sabemos exactamente, pero también presupuestarias. E desta responsabilidade pública que falávamos antes. Bom, bueno, sem mais dilação, começaremos uh, uh, por Aida, se os, bien, se os parece. Uh, depois Luis e, al final, Nuria. Vai bem assim? Sim? Sí? Ou tenías preparado tu para começar? Ah, perdona, pues Luis te deu a palavra. Perdona. Obrigado por estar aqui. Sí. Tentarei falar lentamente e, claro, esclarecer tudo o que depois quiserem. Esclarecer comigo gostaria de começar por agradecer uh, a Jordi, a Ricardo, a David. Uh, colaboramos com a Euron há muitos anos, desde o Instituto de História Contemporânea, desde, desde o início do Museu do Aljube. O Jordi esteve em Lisboa já há mais de uma vez. Colaboramos também com o José Duran. Obrigado também pelo convite. E bom, é portanto com muito gosto que vos trago. No fim de contas, a minha intenção vai ser exatamente tentar não ensinar, que não, não, há, não há ensinamento possível para como, como resolver as questões institucionais e difíceis de instalação de um museu de memória, porque não há, não há, não há de facto receitas para, para isso. Mas gostava de dizer ao Duran que, que aquelas dificuldades que ele aqui mostrou antes, nós também as tivemos, não é? Nós tivemos-las. Convém dizer que o processo de instalação do Museu do Aljube foi um processo, enfim, muito moroso, difícil, de luta, de luta de rua. De luta de rua não foi, não foi uma coisa que nos foi dada de modo nenhum. Nada, não, nada disso, não, nada disso. O mesmo vai dizer a Aida em relação a Peniche, quer dizer, estes museus não não foram uma coisa que tivesse a ver com pedir a alguém que, oh, por favor, venha ajudar-nos a instalar o um museu. Não, isto não aconteceu. Isto não aconteceu. Vou dizer-vos como é que aconteceu no Aljubo, que foi uma coisa de um processo de luta, não é um processo de luta. Uh, isto porque os museus de memória não são apenas museus lugares cívicos, de ensino das comunidades sobre cidadania. Não. Os museus de memória são museus políticos. E essa é que é a questão. Essa é que é a questão. São museus políticos. E reparem, nós em Portugal vivíamos um processo político relativamente diferente do processo português. Vivemos uma revolução, Bom, uma revolução democrática de contornos avançados. A caminho do socialismo, dizia-se em 76 e 77, em Lisboa. Não é? Portanto, teoricamente, nós devíamos estar em condições de instalar um museu de memória muito facilmente. Não foi nada assim. Mas não foi nada mesmo assim. Se pensam que nós tivemos durante 40 anos. Esquecidos ou silenciados por vontade própria, enganem-se. Nós, durante 40 anos, estão aqui dois amigos da URAP, que sabem muito bem do que estou a falar. Foi fundada em 79, se não me engano. Bom, por essa altura, em nos anos 70. Não estão aqui os amigos do, do, do NAM, não apague a memória, mas também exatamente um, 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 um movimento de memória, promotor de memória, e outros movimentos que se, instala, que se, que se constituíram, e eles sabem contar quais foram as dificuldades. Quer dizer, este museu do Aljubes esteve para ser instalado em Peniche logo a seguir, ao 25 de Abril. Portanto, estão a ver os 40 anos, foram 40 anos de luta para instalar o museu. E foram 40 anos de luta para dar a conhecer esta memória. Portanto, a nossa memória das ditaduras ibéricas é uma, é uma memória incómoda. Uh, mesmo para os países que viveram processos democráticos revolucionários como o nosso. Ou teoricamente viveram. Eu não sei se viveram senão não, não discuto isso agora. Na verdade, isso foi uma dificuldade, não é? Mesmo no nosso país. Uh, e e porquê? Bom... Uh, Há um, há, um, há um filósofo português que eu costumo sempre recordar por estas alturas, porque vale a pena. O, o Eduardo Lourenço diz diz o seguinte: uh, Infelizmente, o fascismo português foi qualquer coisa de profundo, intimamente ligado por todas as fibras do nosso itinerário histórico a toda uma estrutura arcaizante da sociedade portuguesa. Qualquer coisa de orgânico, para empregar uma das palavras ou uma das categorias do próprio sistema. Portanto, nós estamos a falar aqui de, de pilares fortíssimos da instalação daquilo que podemos chamar o conservadorismo fascista português, ou do fascismo, como quisermos chamar. Português, estamos aqui perante pilares fundamentais que instalaram o fascismo, não foi Salazar que instalou o fascismo. Salazar foi uma boa personagem para eh, levar por diante o processo. Quem instalou o fascismo foram pilares fundamentais centrados na Igreja Católica e no Exército, nas Forças Armadas, em 26, em 1926. E escolheram o Salazar, era a personalidade que mais servia para aquele. E, portanto, estamos a falar de instituições fortíssimas, que obviamente. Eh, Ali pelos anos 20, quando a República caiu, se instalaram e instalaram um, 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 um poder pró-fascista no país, ditatorial e pró-fascista, e que se mantiveram pelos anos fora a manter esse poder. E que se mantiveram mesmo depois do 25 de Abril a contrariar tudo o que fosse lembrar a história do fascismo. Portanto. Hum, não pensemos que os Capitães de Abril, o Movimento dos Capitães, sim, o Francisco, o Francisco falou ontem, é claro que sim, é evidente, foi uma lufada importantíssima, a guerra colonial, enfim, acabou tudo isso. Mas a sociedade portuguesa não mudou assim tão fortemente e, na verdade, os motivos de bloqueio mantêm-se lá. Não é? uh, Os motivos de, de bloqueio mantiveram-se durante muitíssimo tempo e as dificuldades são fortíssimas por isso mesmo, não é? E portanto, o primeiro, o primeiro uh, sítio de memória democrática foi o Waltz, 40 anos depois. E, e Peniche, 50 anos depois, não é? Foi assim, foi assim, foi com muitas dificuldades. Uh, uh, bom, e. e, e, e e esse, esse, esse processo é um processo, como eu digo, é um processo político, é um processo, político, é um processo de luta política, não é de instalação de um museu para deleito das criaturas. Não, até porque os museus de memória não têm nada de beleza, não é? Não, não há lá arte, não há nada disso, não é? não é para divertir ninguém, é para pôr as pessoas a conversar sobre a realidade e a refletir sobre as coisas, não é? Sobre coisas difíceis e incómodas. E, portanto. Hum, é por isso que demorou este tempo todo, não é? É evidente o, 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 que, é que, o que é que foi desde o início este museu do Algeu e o que é que continua a ser este museu do Aljustrel? É um museu que dá, ou que pretende dar a conhecer, relembra para conhecer, relembra para conhecer, para conhecer o quê? Para conhecer aquele sítio porque aquele sítio era um sítio de repressão fascista, uma prisão de repressão fascista, para onde passaram milhares de pessoas sofrendo, sofrendo e lutando, obviamente, pela liberdade, pela democracia e até pela revolução. Nem todos, nem todos lutavam apenas pela democracia. Muitos lutavam pela revolução. Revolução socialista, revolução comunista. Portanto, é evidente que este problema é um problema político. Como podem perceber, não é, é evidente, não é. E portanto, o museu do Auschwitz pretende é, exatamente dar a conhecer, dar a conhecer, relembrar neste, neste momento e promover o reconhecimento. Dar a conhecer e promover o reconhecimento. É porque o problema do conhecer não chega. Conhecer é muito simples, podemos pôr no nosso livro, numa sementa, no computador. Não, o problema está no reconhecimento público. Está no reconhecimento público desta realidade. Esta realidade é para ser reconhecida. Eu ainda há bocadinho falava com a Aida ali, e uma das coisas que me perturbava no Museu do Aljube é que eu nunca consegui que mais do que 50%. Aliás, eu nunca consegui que os portugueses, na grande maioria, fossem ao Aljube. 50% eram estrangeiros. 40% eram alunos e 10% eram portugueses. Percebem? E essa era, era o meu grande desgosto quando estava no Aljube. Uma das razões que me levou a sair, aliás. Um, porque nunca consegui vencer isso. Que me desgostava completamente. E, portanto, é este, é este reconhecimento que é preciso. Desenvolver uh, na sociedade portuguesa E simultaneamente celebrar, celebrar. Estes sítios são, são, momentos de, são sítios para celebrar a vitória contra o fascismo Contra a guerra imperialista nas colónias são, são sítios para celebrar E é também por isso que incomodam obviamente ao poder político Porque nós o que estamos ali a celebrar É celebrar a vitória contra o fascismo É a vitória contra a guerra imperialista É a vitória contra a guerra nas colónias É isso que estamos a celebrar e não estamos apenas a reconhecer as vítimas Estamos a fazer É um reconhecimento sem dúvida Mas estamos exatamente a falar dos vencedores E os vencedores incomodam Os vencedores incomodam Particularmente a partir de certa altura não é? Portanto, evoca-se uma ditadura Mas principalmente celebra-se A vitória contra o fascismo É isso que está em causa Como é que surgiu? Também gostava de falar com o José sobre isto Surgiu surgiu de uma forma digamos combativa não é nós assaltamos o edifício assaltamos o edifício o edifício estava esventrado por dentro estava esventrado nem se conseguia subir as escadas não é? uh, e, e o que é que fazemos como é que fazemos estávamos há imenso tempo cansados da, da, desta luta institucional etc e tal. mas como é que fazemos vamos convencer a comissão das comemorações da República, a, a dar-nos dinheiro para invadir o espaço e fazer uma, uma exposição com o que conhecemos. A exposição chamou-se A Voz das Vítimas, em 2011. Mal se conseguia subir ao primeiro andar do edifício. Isto era, era escombros. Mas já tínhamos muito conhecimento e era preciso dar, uh, divulgar esse conhecimento, era preciso mostrar que era, que, era, que era possível mostrar coisas interessantes. E, portanto, A Voz das Vítimas foi exatamente uma, uma, uma exposição temporária que se instalou lá, no, no edifício, com o apoio da Comissão, uh, da comissão da, das Comemorações da República, que eu também, em que eu também participei. Um, e portanto, com o apoio se quiserem também um pouco de uma certa historiografia nova, também é importante, houve aqui importância em tudo isto uh, da historiografia também do conhecimento que se reuniu porque por esta altura, porque é que nós convencemos a Comissão da Rep... de, das Comemorações da República a dar-nos dinheiro para fazer a, a voz das vítimas? Porque grande, porque, porque grande parte dos, das pessoas que estiveram no Aljube eram republicanos. Eram republicanos. Celebrar o Aljuber era celebrar a República, a resistência republicana. Eu ainda outra estava a conversar aqui com, com amigos da URAP e ficaram um pouco espantados quando lhes disse: dois terços das prisões políticas são feitas em Portugal até 1946. Nesta altura, os comunistas eram 400. Podia a polícia chamar de comunistas a quem quisesse, mas aquelas pessoas eram. Ou pessoas que não tinham partido político, eram contra a ditadura, ou eram uh, anarquistas, ou eram republicanos, ou eram democratas sem partido. Os comunistas eram uma minoria, os comunistas só começaram a ser importantes a partir da Segunda Guerra, não é? Naquela altura eram 400, eram umas centenas de comunistas. O regime chamava comunistas a todos, mas não eram comunistas. Portanto, aquela gente era republicana. Era gente das revoltas republicanas, da resistência republicana, e foi por isso que nós convencemos a Comissão uh, da, das Cobranças da República a invadir o Museu, a invadir o espaço, a assaltar o espaço. Uh, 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 e, e, e foi isso que aconteceu, quer dizer. E mais, já agora só para completar: dois terços dos assassinatos políticos em Portugal foram feitos até 46 Também não foram os comunistas. É claro que depois, a partir dos anos 50, é o Delgado, é a Catarina Eufémia, é o José Dias Coelho, é todos esses que nos ficaram na memória. Que eram comunistas? Não. Bom, mas essa é a memória recente. Há a memória anterior. Há a memória antes da guerra. Que foi de uma violência brutal, não é? E que de algum modo é desconhecida, ainda. Mas nós procuramos que ela passasse a ser importante. E foi isso que justificou junto da comissão uh, do. Do, da República, aliás, o, digamos, o líder desta comissão da República era um filho de um republicano que tinha estado preso, o Arturo Santos Silva. Ah. Um, e bom, um, quando é que tudo isto mudou, mesmo para, para museu, etc., uma altura estranha, se quiserem, foi exatamente ali por cima, de, ainda ontem se falou aqui, em cima da crise de 2008. Da crise do sistema capitalista mundial de 2008. Claro que nós já andávamos ali a acender tudo, a URAP funcionava desde há imenso tempo, o NAM também, os cidadãos em seu conjunto, já há muito tempo que. Mas a questão surgiu exatamente aqui em cima da crise de 2008. E porquê? Bom, porque de facto hum, o regime em Portugal, o regime político, mudou. De uma forma substancial Como aliás o resto da Europa e no mundo não é? uh, A direita portuguesa Ganha o poder Tinha ganho o poder nos finais do século, do século Do século XX E estava instalada nesta altura Não só do ponto de vista político Mas do ponto de vista já Se quiserem a ganhar campo ideológico E pronta a instalar uma política austeritária E, e, e a culpabilizar A Revolução de Abril Pelos atrasos uh, Pelo atraso económico do país é? E o que é que faz a seguir? Bom, se a revolução é, é, é a culpa é da revolução o atraso económico. Nós vamos até é tentar justificar que a revolução foi desnecessária, é inútil e essa gente andou toda a fazer guerras desnecessárias. Não é? Chegaram ao ponto de fazer, através de uma, aquela democracia televisiva que conhecem, não é? Conhecem, penso que conhecem em Espanha também, chamada democracia televisiva. Chegaram a instalar no, no, nos ecrãs de televisão o Salazar como a primeira personalidade do país, em 2007, através de um, um suposto inquérito. Não é? Ele era o português maior do século XX. E isto era, uma, isto era, um, um, isto era um, uma provocação, obviamente, aos antifascistas, aos democratas e a toda a gente que pudesse estar, uh, enfim, de acordo com a verdade histórica. Não é? Mas isto é um momento. Isto é um momento. Isto é a crise do capitalismo mundial de 2008. Isto é a direita a instalar-se em Portugal. Isto é a luta ideológica pela instalação da direita em Portugal. E portanto é neste contexto em que aliás Há imensas, há imensas dificuldades da parte uh, do, da, da, das oposições, que há um sobressalto cívico. Há um sobressalto cívico, não é? Uh, e, e nós temos, nesta altura, já não só movimentos da esquerda comunista, da esquerda radical, mesmo do Partido Socialista. As duas pessoas que encabeçaram a, a, a petição de 2008 à Assembleia da República, que foi aceita por unanimidade, da esquerda à direita, vamos ter um museu no Aljube, reparem da esquerda à direita, isto é muito interessante, num período de instalação da direita, temos na Assembleia da República uma petição que é aceita da esquerda à direita que havíamos de ter um museu do Aljub. Mas é curioso porque eh, nós temos aí, nessa altura temos não só Partido Comunista, Radicais, mas temos um, uma, outra, uma outra componente muito interessante para mostrar que esta questão é mesmo política. As duas pessoas que encimavam esta petição à Assembleia da República eram o Mário Soares e a Maria Barroso. Ou seja, os socialistas estavam a querer, nesta altura, corrigir alguma da sua política de direita, particularmente alguns socialistas, nomeadamente Mário Soares, que achava que o seu projeto social-democrata estava a ser demasiado enviesado para a direita. E, portanto, instalou-se e criticou e, foi uma, e deu uma certa abertura para aquilo que se chamou geringonça de esquerda do início do século XX, não é? com o Partido Socialista, Partido Comunista, etc. Portanto, é, é aqui uma muda... há aqui uma mudança uh, face à direita que se instala, há uma resposta de, não, não é de toda a esquerda, mas, mas uma grande parte da esquerda, incluindo o Partido Socialista, incluindo setores fundamentais do Partido Socialista. E reparem, este Partido Socialista está exatamente no poder. Está no poder na Câmara de Lisboa e está no poder, uh, mais tarde ou mais cedo, também no próprio Governo. E está até a preparar já uma certa frente de esquerda, se quiserem, com o Partido Comunista, que não entra diretamente para o governo, mas, e, com o, e com o Bloco de Esquerda, que não entra diretamente para o governo, mas que apoiam, digamos assim, estas soluções que vão surgir uh, no, inicio, no início do século XXI. Vou acabar. Um, e bom, portanto, um, é neste contexto de luta política acesa que acaba por ser possível obter, primeiro, passagem do Aljube. Para a Câmara de Lisboa, o Aljubo pertence ao Ministério da Justiça. Segundo, Câmara de Lisboa, que tinha o António Costa à frente, eh, a, a, a assumir a responsabilidade de gerir eh, institucionalmente o espaço. Portanto, eh, isto é importantíssimo, não é? Quer dizer, eh, e é por isso que eu digo: o museu o museu de memória é um museu político é? é um museu político estas circunstâncias todas são absolutamente indispensáveis para explicar porque é que surgiu o museu do podiam poderiam ter surgido poderiam ter surgido não é? isto é um processo de luta hum, e portanto é de facto neste contexto de luta que surge que surge o museu o museu, e eu, gostava, e eu vou passar um pouco à frente porque eu tenho já muito pouco tempo gostava só de chamar a atenção para o seguinte é um museu que celebra, dá a conhecer, celebra e, e reconhece o conjunto de pessoas que passaram por este museu. Portugal e Espanha estão muito ligados em todo o século XX. Por este museu passaram centenas de espanhóis. Centenas de espanhóis. De onde é que vieram? Vieram do final da Guerra Civil de Espanha, vieram de campos de concentração em Málaga, em Pontevedra, na Extremadura Espanhola, entraram clandestinamente em Portugal, foram presos pela PIDE, passaram ao Aljube, passaram ao Caxias, hum, tinham dificuldade em estar, tinham dificuldade em sair. Estão aqui algumas das pessoas, lembro um deles, a título de exemplo, o professor Benito Menéndez Rodrigues, era um professor primário de Pontevedra, entrou clandestinamente no país em 46. Veio fugido de um campo de concentração no norte de Espanha. Foi preso e colocado com residência fixada na Ericeira, uma praia muito próxima de Lisboa. Por ali, pela Ericeira passaram cerca de 800 presos políticos, a grande maioria espanhóis. Foi expulso pelo aeroporto de Lisboa, pela Portela, em 1948, numa altura em que o, o ditador queria limpar o país. Queria entrar na ONU e queria entrar na NATO e portanto não lhe interessava nada ter lá gente presa residência fixada na figueira da foz na ericeira etc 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 até lhe paga a viagem paga-lhes a viagem para eles saírem tinham tido grandes dificuldades sem passaporte sem nada e de repente há imensas facilidades para saírem do país portanto celebramos uma memória ibérica não celebramos apenas uma memória portuguesa celebramos uma memória ibérica no Aljube particularmente... Creio que também em Peniche... No Terrafal também... Mas no Aljube muito... No Aljube passavam fundamentalmente os indocumentados todos... Os apátridas indocumentados todos... Muitos deles não chegavam depois a Peniche... E estiveram ali no Aljube... Foram para Caxias, etc... Por fim... Gostava de dizer que esta luta não é uma luta que terminou... É uma luta que continua... Continua... É evidente que continua... Um... Continua porque, porque não é seguro que o Aljube possa manter-se como, como um museu de memória político pelo tempo fora. Incomoda muito o museu. Para a direita, deve dizer-se que o museu do Aljube, como um sítio onde se fala das vítimas, também havia umas vítimas democratas de direita e tal. Para essa direita, já nem sequer incomoda muito. O aljubo incomoda enquanto relembra não só os uh, os, as vítimas do fascismo, mas relembra os vencedores do fascismo. E aí, quando o aljubo começa exatamente a querer ser uma escola, um sítio uh, em que se relembra e se luta contra... As modalidades de fascismo atuais contra o neofascismo ou outras formas de ditadura atuais, aí o, o Aljubo começa a ser incómodo. E a Câmara de Lisboa não é sempre de esquerda, a Câmara de Lisboa, neste momento, é de direita. Portanto, a luta não é uma luta que terminou. A luta continua. E é por isso que nós estamos muito empenhados, vários grupos de cidadãos estamos muito empenhados em multiplicar os centros de memória pelos vários sítios do país. Uh, este exemplo que tem aqui à direita uh, é, uh, esta parede com um cravo, é exatamente um memorial de memória com um grupo de cidadãos, em que se inclui a URAP e outros cidadãos, de uma localidade muito próxima de Lisboa, Mafra, e alguns conhecerão o Convento de Mafra, não é? Um sítio muito conservador, deve dizer-se que a força política daquelas, daquel, daquele sítio é o Partido Social Democrata, um partido liberal e de direita neste, nesta altura. Nós não acreditávamos nada que conseguíssemos Obter apoio deste partido político Para instalar um museu Desculpem, um memorial, neste caso Aos, aos presos políticos E conseguimos E conseguimos Portanto, não vale a pena desistir nunca Essa é, a, essa é a, a lição que temos José Durante Mesmo com poderes de direita Há que insistir e há que lutar Para este exemplo de mafra É um bom exemplo Nós não imaginaríamos nunca que o presidente da Câmara de Mafra, um social-democrata liberal de direita, iria apoiar um memorial aos presos e perseguidos políticos da ditadura, não é? Surgiu e foi inaugurado em 24 de abril deste ano uh, e está aí, é este que está aqui à direita, não é? Agora estamos em luta por um outro memorial. Uh, em Lisboa, na Boa Hora. Uh, a Boa Hora que vem aqui embaixo, de um pequenino, não é? Umas casas amarelas. Era o, o, o sítio do Tribunal Plenário de Lisboa, onde foram julgados uma parte grande uh, dos preços políticos portugueses. Um, mais difícil, tem sido mais difícil, não vamos desistir. Temos aqui os, desenhos, os, temos aqui os desenhos de um grande arquiteto português que é uma ajuda enorme para conseguirmos instalar este memorial no Largo da Boa Hora. É, são desenhos de Cisa Vieira que aceitou fazer. Uh, o estudo e acompanhar este estudo arquitetónico para o Memorial da Boa Hora. Uh, Carlos Moedas, o presidente do PSD da Câmara de Lisboa, já prometeu 500 vezes que vai instalar, uh, vai mantendo o seu silêncio, mas nós não vamos desistir, obviamente. É preciso multiplicar estes centros de memória por todo o país. Só assim garantiremos que os antigos centros de memória vão continuar vivos. Obrigado.